A Secretaria Municipal de Saúde autorizou os postos de saúde a fazerem listas com pessoas interessadas em tomar a vacina contra a Covid-19. Como as doses da Coronavac vêm em frascos com 10 doses e essas doses têm uma duração de 8 horas depois de aberta, para evitar o desperdício e se não tiver mais procura nos postos, os agentes de saúde ligam para essas pessoas que estão na lista. Cada UBS já tem um controle do público que deve ser imunizado nas próximas etapas da vacinação. Mas os interessados que por acaso não tiverem a carteirinha do SUS podem ligar na unidade ou podem vir pessoalmente para se cadastrar nessa lista. É realmente uma atitude importante do governo para evitar o desperdício no momento em que a prioridade é a imunização da população. Até agora, segundo o governo do estado de São Paulo, praticamente todos os idosos acima dos 85 anos já foram vacinados. E a partir do dia 1º de março, os idosos de 80 a 84 anos passam a ser vacinados.